mato, entulho e buracos. A reclamação é dos moradores de dois bairros de Governador Valadares. A situação precária foi acompanhada de perto pela Alessandra Garcia e pelo Flávio Mota, que trouxeram para a gente a reportagem aqui. Pode balançar. Com o calor dos últimos dias, nada melhor do que estar numa área verde, uma área de mata, para refrescar, né, melhorar essa sensação térmica. Só que não é esse o caso, não. Nós não estamos fazendo matéria rural e nem mesmo de meio ambiente. A gente está fazendo matéria falando de mato alto. Mato que agora a gente está mostrando aqui, ó, na rua Manuel Cordeiro, no bairro Morada do Vale. Só que essa situação aqui, ó, não é restrita a essa rua, não. Tem muito mais. Tá por vários locais dos bairros Morada do Vale e Santo Agostinho, em Governador Valadares. Tem tamanhos para todos os gostos, até decorativo, como esses aí, ó, no canal da Avenida Lisboa. Alguns pontos, quando capinados, o amontoado não é recolhido. Só quem não está achando a situação nada bonita são os moradores. Esse grupo se reuniu para pedir melhorias. Eles contam que tanto a capina, quanto limpeza e obras em ruas, há muito tempo estão como obrigação dos moradores. A limpeza fica por conta dos moradores. É nós que pagamos para capinar, nós que pagamos a pessoa também para recolher o lixo, sabe? Então, das ruas, a limpeza está a desejar há muito tempo. Se não fosse essa iniciativa dos moradores, juntamente com a Associação de Moradores do Morado Vale, a gente ia ter lama aqui até hoje. Tem vários buracos aqui na rua que eles foram preenchidos pelos próprios moradores. Foram os moradores que fez essa compra desses bloquetes que vocês estão vendo aqui hoje. A terra retirada do fundo da lagoa, do bairro Lagoa Santa, no processo de revitalização, está sendo depositada neste lote. Conforme os moradores, era para ser apenas provisório. Sempre foi um lote vago, é uma área verde da prefeitura. E a prefeitura normalmente não dá manutenção dele. Normalmente ele fica cheio de mato e cheio de lixo, porque certas pessoas aproveitam dessa área para poder descarregar entulhos. Aí com a obra do desassoreamento da lagoa, a prefeitura aproveitou essa área aqui, que é dela mesmo, para poder colocar essa terra, né, que foi retirada da lagoa. Só que já tem 3 semanas que essa obra está parada, não foi finalizada, está assim, bem parada mesmo, e eles não retiraram essa terra. Entre todas as reclamações apresentadas pelos moradores aqui do bairro, com certeza, essa aqui, na Avenida José Ivaí Ferreira Matos, no bairro Santo Agostinho, é uma das mais graves. Por quê? Vou te falar. O mato, a gente vê, não precisa de muito esforço para perceber que há bastante tempo já não é feita a manutenção. Só que, além disso, a calçada, a gente vê aqui, ó, o Flávio vai mostrar, não existe mais. Essa calçada, os moradores contam que ela tinha mais ou menos 1 metro, 1,80 m, aqui a mais desse pedaço que já tem, e ela foi completamente arrancada, segundo esses moradores, durante uma manutenção feita pela prefeitura. E isso provocou, além de muitos riscos, que moradores caíssem aqui, ó, dentro dessa boca de lobo. Teve gente que caiu aqui durante o trajeto, passando aqui por esse trecho. Eu vim aqui, encostei meu carro aqui, e fui pegar minha neta na loja da minha filha ali para levar lá para casa. Quando eu vim com ela, ela tem 6 anos, eu vim com ela, eu passei em cima dessa pedra aqui e fui abrir a porta. Quando eu abri a porta, eu dei um passo para o lado e pisei em cima dessa pedra aqui, que estava inteira, apesar de podre, estava inteira. E eu caí aqui, fiquei pendurado pela mão na pedra lá e com a perna aqui em cima da outra aqui para mim não ir lá embaixo no buraco. O presidente da AMOLASA, Associação dos Moradores dos Bairros Morada do Vale e Santo Agostinho, explica que já perdeu as contas da quantidade de ofícios e reclamações feitos nos setores responsáveis. Essa calçada está quebrada porque a prefeitura veio fazer uma manutenção nesse córrego que passa aqui na lateral há alguns meses atrás, para não dizer anos. E depois dessa manutenção, eles quebraram a calçada para a máquina passar e fazer essa manutenção. E após essa manutenção, ficaram de vir refazer a calçada e não vieram mais, não consertaram essa calçada. Se de um lado da avenida falta capina, bem em frente na pista, os buracos ocupam parte de uma das vias, uma das mais movimentadas do bairro. Temos bastante buraco aqui na avenida principal, de Zé Ivaí, na rua Jeitibá, que a prefeitura simplesmente
a maioria deles também, até a manutenção do SAI, que vem, faz o buraco e não vem resolver tampar, passa 3, 4 meses e não tampa, está tudo em aberto aí. É a reclamação dos moradores, né? Tem a nota aqui da tua prefeitura, equipe? Em nota encaminhada à produção da TV Leste, a Secretaria Municipal de Obras e Serviços Urbanos ressalta que o bairro Santo Agostinho ainda não foi formalmente entregue ao município. Portanto, a responsabilidade pelas obras de infraestrutura, incluindo o canal, é de incumbência do loteador. A pasta informa que já foram tomadas as providências cabíveis, notificando o loteador para que este, então, realize as obras conforme planejado. A secretaria permanece vigilante, diz a nota, quanto ao andamento do processo, visando garantir adequada infraestrutura para os residentes do bairro. Com relação à limpeza dos bairros, o Departamento de Limpeza Urbana informa que os bairros já estão na programação em andamento. Bom, se eu entendi da nota aqui, eu aprendi aqui. Tem pouco tempo no jornalismo, mas suficiente para ter aprendido que a nota é um ato formal do gestor público, né? É um direito de resposta, a gente exibe o material e o protocolo do jornalismo pede isso, né? Aquele que foi citado, no caso é o município, o que ele diz sobre isso? Então a nota é um ato formal. Mas já recebi uma nota aqui certa vez, comentando sobre buracos no bairro Cidade Nova, por exemplo. Aquela rua principal onde passa o ônibus lá. O Felipe sabe o nome da rua? É Paulo Souza, Felipe? Aquela principal lá? Do bairro Cidade... Isso, rua Doutor Paulo de Souza Lima. Estou falando do Cidade Nova aqui. E aí na nota veio algo nesse sentido, de que o loteamento não tinha sido entregue completamente, o bairro, quer dizer, o bairro não foi entregue completamente para a gestão municipal, né? Aí muitas dúvidas suscitaram naquele instante. Eu questionei, por exemplo, se o bairro não está entregue, como a pessoa consegue, então, registrar o imóvel, como ela consegue ser acionada para pagar IPTU, taxa de lixo, como que consegue instalar o hidrômetro através do Serviço Autônomo de Água e Esgoto e outros serviços mais, né? Porque tem um CEP gerado, então tem um documento, a pessoa compra o imóvel. Por vezes, o bairro não está... Alguns lotes ainda estão por vender. Talvez seja isso, então, o motivo da não entrega total da administração do bairro ao município. Então, fica difícil compreender isso. Podia o município, então, alguém responsável, esclarecer isso para a gente, ou em nota, ou vir aqui pessoalmente, estamos à disposição aqui no jornalismo da TV Leste, Balanço Geral, nesse sentido, que os moradores perguntam, o bairro não foi entregue. Como não foi entregue? Então, já recebi esse questionamento aqui. Isso a respeito de Cidade Nova, mas agora nós estamos falando de outros dois bairros. Aí foi o Santo Agostinho, qual que é o outro, Felipe? Lagoa Santa, que é bem colado um no outro ali, né? Para quem não conhece bem o Governador Valadares, ele nas proximidades do tiro de guerra. Então tá aí a reclamação dos moradores e a nota também do Poder Público, que vamos torcer para dias melhores ali, né? Porque tá feio o Matagal, tá feio, muito feio. Tem que limpar aquilo lá, cruz credo.